Oi pessoal, bem-vindos ao canal Confeitando. O bolo de hoje é Rose Gold, uma decoração muito linda com umas flores que ficou bem bacana. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve para continuar acompanhando. Eu tenho aqui um bolo de 20 cm de diâmetro por 10 de altura, que já está com a minha pré-camada e agora eu estou aplicando aqui o meu chantininho com a manga de confeitar. O corante que eu usei foi o rosa seco. Foi só algumas gotinhas só para dar esse fundinho de rosa. Mas você também pode usar o corante nude, também vai ficar mais nude, menos rosa e vai ficar também bem bonito. E se você tem dificuldade de trabalhar com chantilly, eu tenho um vídeo no canal ensinando a fazer o chantininho estabilizado com glacê real. Eu ensino o batimento dele, ensino como que eu hidrato, texturizo ele. Então dá uma olhadinha no canal que vocês vão ver. O chantininho estabilizado ele é bom porque ele facilita até a tua vida em dias mais quentes. Então dá uma olhadinha no canal que vocês vão ver como que faz. Agora eu vou começar o alisamento do meu bolo pela parte de cima. Eu começo dando uma pré-alisada, depois eu aliso com a minha espátula, só mantê-la reta e girando a bailarina. Agora com uma espátula reta eu vou alisar a lateral do meu bolo. Sempre mantenha a espátula abraçando o bolo, nunca aberta, porque senão você vai retirar, vai deixar o seu bolo poroso, vai ficar retirando o chantilly do seu bolo, não vai ficar legal. Então mantém sempre a espátula abraçando o seu bolo. Encosta o cotovelo no seu corpo para manter a espátula bem retinha, assim, abraçando o bolo, que aí o seu alisamento vai ficar bem lisinho, vai ficar bem perfeito. Então, eu alisei, vi aqui que tinha algumas imperfeições, apliquei ali o chantilly. Se tiver alguma bolinha de ar, você estoura e aplica um pouquinho de chantilly e alisa de novamente. Agora, eu tô aqui com a minha espátula de textura, que eu vou fazer uma textura na lateral do meu bolo. Da mesma forma, mantenho a espátula sempre abraçando o bolo, nunca muito aberta. E vou girando a minha bailarina, mantendo a espátula sempre paradinha. Tá? Vi agora que tem algumas imperfeições, eu aplico chantilly de novo. Nunca tenha medo de corrigir alguma imperfeição no teu bolo, aplicar chantilly, furar alguma bolinha de ar. O importante é seu trabalho ficar perfeito. Tô alisando novamente aqui a lateral até eu ver que o trabalho tá legal. Começo a retirar minhas quinas. Eu primeiro retiro o excesso das quinas e depois eu começo a alisar o topo do bolo. Eu passo a espátula no bolo, tiro o excesso no bol da minha batedeira e limpo num paninho úmido, num papel toalha. Tem uns papéis toalha também que eles são igual um paninho, ele é muito bom para trabalhar em confeitaria. Então, eu passo a espátula no meu bolo, tiro o excesso no bol da batedeira e limpo a minha espátula. E aí, eu retorno no bolo com a espátula limpa, tá? Agora, com o pó Rosé Gold, que vocês estão vendo aí, e álcool de cereais na minha bombinha, eu vou fazer a pintura do meu bolo. Só que eu não vou pintar ele todo, tá? Só assim, mais ou menos da metade pra cima. Eu vou deixar essas duas fileirinhas de baixo sem borrifar. Então, vai ficar só com aquela nuancezinha, o restinho que cair ali do pó. Eu vou pintando sempre de um lado pro outro, nunca parado. Nunca deixo o jato parado para não manchar o seu bolo. Então, sempre de um lado para o outro, sempre da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda. E aí, vai girando a bailarina e também faz ali em cima da mesma forma. Nunca um jato concentrado, sempre de um lado para o outro para fazer a pintura do bolo. Mesmo em outras cores de pós, o processo é o mesmo, tá? Agora, eu tenho aqui o meu chocobol, que eu também tingi ele com esse mesmo pó Rose Gold. É só colocar o pó e o chocobol e sacudir que ele tinge bem rapidinho. E vou colocar agora no topo do meu bolo, vou espalhar aleatoriamente mesmo. Só vou colocando. E é super fácil, como eu falei pra vocês. Coloca o pó no potinho, o chocobol ali é a quantidade que você acha que você vai usar. E sacode, ele já fica já na cor, tá? Qualquer cor que você for colocar, é o mesmo procedimento. E esse chocobol você encontra em lojas de confeitaria, ele já todo branco. Ou também pode ser aquelas balinhas de açúcar, que também você encontra em lojas de confeitaria. Os dois dá certo, tá? Tanto o chocobol quanto a bolinha de açúcar. Coloquei na parte de cima do bolo, agora eu vou colocar na lateral, assim, bem aleatório. Um lá em cima, um mais embaixo, mas sempre assim, só na parte de baixo do bolo. Agora eu tenho aqui o meu confeito de miçanga,
que foi um pouquinho mais difícil de tingir. Você tem que colocar um pouquinho de álcool de cereais. Coloca o pó, as miçanguinhas e uma gotinha de álcool de cereais e mistura, que aí ele vai ficar na cor. E eu começo a jogar também aleatoriamente na parte de baixo do bolo, para ficar bem espalhadinho, assim, bem aleatório mesmo. Eu vou colocar o meu topo e eu espero muito que vocês gostem do resultado final desse bolo, que ficou lindo. Se inscrevam no canal e deixe seu like aí se você gostou. Fiquem com Deus e até a próxima!